interessante. Três assistindo. Valeu, galera, por assistir essa live. Tecnicamente, eu estou continuando a live passada. Quem estiver assistindo, por favor, mandar mensagem. Assim eu posso responder. Então, Murilo, então meu. O quê? Eu não consigo adivinhar o que você fala, não. Ah, pô. Ah, tá, agora lembrei. A stream tá numa qualidade meio baixa por causa do meu PC, que é assim mesmo, tá? Mas. Tentar fazer uma. Acho que eu quero. Vocês assistindo, valeu, galera. Por que a live? Murilo Leopoldo. Acho que é depois de muito tempo você fazer vídeo pro meu canal e uns canais aí, né, com o nome é um deles, que só vive de live. E eu vou tentar fazer quase o mesmo. Eu acho que essa vai ser a última partida da live, viu? Hoje teve outras três. You need to locate the biohazard container. Duas foram só de testes e as outras duas foram. Quem tiver assistindo, se inscreve aí, né? Por favor, dá uma força, dá um like aí. É demais. Ten seconds to insertion. 5 seconds. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Drone ready. Drone activated.
Se a live tiver meio bugada, é por causa do PC mesmo. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. 10 seconds. Protect the bio container. Hostile activity. Down to one friendly. Op 4 eliminated all friendlies. Nada. Nenhuma pergunta. Nada. É aquela hora que seu PC trava. Eu vou finalizando a live por aqui. Tem outras lives no canal que eu fiz, só que, tipo, essa aqui é a continuação. Meu PC tinha travado, então eu tive que fazer outras e algumas foram só de teste. Valeu a todo mundo que assistiu. Deixa o like, se inscreve. E falou.